No Google, se você for lá pesquisar mapa de reflexologia podal, você vai encontrar um monte de alguns com alguma semelhança, outros completamente diferentes um do outro. Então, quando eu comecei a fazer reflexologia, lá atrás, quando eu não sabia quase nada, coisa, eu me deparei com essa questão. Nossa, quanto mapa! E aí eu perguntei para minha professora, né? Ela falou, Roberta, realmente tem muitos mapas e tal, mas eu sigo esse, porque este aqui me dá muita segurança, ela falou, que é este que eu uso. Bom dia, professor, tudo bem? Eu vou bem, e você, Samia? Tudo, graças a Deus. Bom, como você sabe, eu assisti a maratona pela automassagem. E aí, na apostila que você deu, eu vi numa parte lá de que a gente procurasse outras formas também de reflexologia, para maior conhecimento. E me apareceu uma dúvida, uma reflexologista Juliana, se não me falha a memória, ou Ju, alguma coisa, não sei. Ela mostra o coração e o pulmão de formas, posição opostas. Você poderia tirar essa dúvida para mim, por favor? Posso? Então vamos lá. Na reflexologia, se você pesquisar no Google, a sua cabeça vai ficar com mais dúvida ainda. Certo. Por quê? No Google, se você for lá pesquisar mapa de reflexologia podal, você vai encontrar um monte de Isso mesmo. Um monte. Não é pouco, não, é um monte. Alguns com alguma semelhança, outros completamente diferentes um do outro. Parece que tem um seu lá, bem Isso. parecido com o seu. Então, quando eu comecei a fazer reflexologia, lá atrás, quando eu não sabia quase nada, coisa, eu me deparei com essa questão. Nossa, quanto mapa! E aí eu perguntei para minha professora, né? Ela falou, Roberta, realmente tem muitos mapas e tal, mas eu sigo esse, porque este aqui me dá muita segurança, ela falou, que é este que eu uso. Certo. Tá? É esse que eu uso. Mas e os outros? Ela falou, Roberta, você tem que seguir um mapa, que tem muita informação. Eu sigo esse há anos e esse me dá segurança. Então, eu sigo este mapa que eu mostro para você. E aí, ao longo do tempo, que é este mapa aqui, ó. Certo. Esse mapa aqui, que eu sigo. E os outros mapas dão pontos diferentes, tal, tal, tal. Eu não vou contestar a posição do mapa do professor Sim. A, B ou C. Só que eu sigo esse. E aí, de tanto eu consumir este mapa, vou pegar o mapa grande, tá? Dá licença, vou abrir aqui, ó. Aí, depois de tanto eu consumir este mapa, ele está aqui dobradinho, tá? Aquele mapa grandão que fica atrás de mim. O que a empresa que produz o mapa me propôs? Professor, o senhor não quer assinar o nosso mapa? O senhor compra muito material nosso. E é Sim. Sim. porque teve um momento que eu resolvi colocar alguns pontos no mapa que o mapa não tinha. Falei, pô, o mapa não tem. Estou fazendo tal coisa, dá certo, eu mexo ali, dá certo. Falei, pô, eu queria incluir tais pontos no mapa. É possível? Eu falei com a editora que produz o mapa. Não, sim, é possível. A editora foi e fez. E aí a editora, eu pedi para a editora colocar também essa tabela aqui, ó. Sabe essa tabela aqui, ó? Nos mapas mais Sim. antigos não tinha. Eu pedi para a editora colocar essa tabela. E aí quando a revisão ficou pronta, fizemos a revisão, sabe? Manda, devolve, mais para lá, mais para cá. Ah, ficou pronto, ficou pronto. Aí a editora falou, Roberto, você colaborou tanto com a gente, o mapa ficou tão legal, você não quer assinar o mapa nosso? Nossa, que honra! Eu assino vocês. Pô, eu gosto, eu aceito, né? Então, o mapa nosso agora ele vem com a minha assinatura. Tá? Entendi. Então, eu vou até abrir, isso aqui está lacrado, tá? Está lacrado. Eu vou abrir para vocês verem, está lacrado. Eu tenho centenas dele aqui em casa. Por quê? Porque os alunos, eventualmente, eu dou de presente para os alunos em momentos específicos. Sim. E, eventualmente, eu vendo. Detalhe, eu só vendo o mapa para quem é aluno. Entendi. Quando eu mostro o mapa, muita gente fala que quer comprar. Você vende? Eu vendo. Para aluno. Quem não é meu aluno, eu não vendo. Por quê? Porque esse material, eu oficializei ele como material exclusivo do curso. Sim.
Se ele é o material do curso oficial, eu não vou vender ele para quem não é aluno. Tem que estar dentro do curso. Ó, vou abrir ele. Vou ficar até de pé, porque ele é bem grandão, tá? Nem cabe na tela, né? É, ele é muito grande. Ele é bom para colocar na parede, tá? Dá. E aqui em cima ele tem a minha assinatura. Bom? Então é isso. Essa é a história do mapa. Então a gente vem construindo, junto com a empresa, esse produto. E o mapa dos cinco elementos foi a mesma história da medicina tradicional chinesa. Ó, mapa dos cinco elementos da medicina tradicional chinesa. Tirando aqui do clássico, ele é grande, mas ele é um tamanho menor, tá? Vamos abrir aqui. Entendi. Eu acho muito, muito lindo esse mapa, muito interessante. Todas E aí? as minhas anotações na maratona, nossa, eu tenho aliviado muito minhas dores, professor. Isso. Então, ele aqui também tem a nossa assinatura, professor Roberto. Então, a Entendi. gente vem construindo uma história. E esse material do mapa Ok. dos cinco elementos, ele também é exclusivo do curso, dos alunos. Só vendo o mapa dos cinco elementos para quem está no curso MADRE, que é o módulo avançado das dores emocionais. Tá bem? Eu acho que isso daí é uma dúvida também, assim, geral, entre aspas, Geral. né? Tem muita Como a gente. gente procura, sabe lá, eu alguma experiência a mais ou a menos, e a gente tirar essa dúvida. Isso. Mas a minha intenção no próximo curso agora conseguir entrar, porque eu achei muito interessante, eu faço minha auto-aplicação, melhorei muito e garanto uma coisa para todos. Olha, aqui 99% é emocional. É Obrigado. depressão, é emocional, que quando eu estou com minha emoção estabelecida, sensacional, eu não tenho dor nenhuma. Muito obrigada pela atenção. E eu todo dia estou aqui ouvindo você. Não comprei o curso, mas eu te sigo todo dia. Acompanhe, Você vai me ver muitas vezes aqui ainda. continua. Obrigada. Tenha um bom Obrigado. dia. Bom dia. Tchau. Beijão para você. Tudo de bom. Igualmente. Beijo. Tchau.